Fala galera do meu canal, tudo vocês? Eu tô bem. Então, mais um vídeo, agora tá começando mais vídeo aqui do canal. Agora no vídeo é isso, eu queria dizer mais um episódio da nossa série de Stardew Valley. Galera, eu farmei um pouco, eu quebrei algumas árvores aqui em volta hoje. Então, só pra deixar avisado pra vocês. Isso. E eu olhei a previsão do tempo, hoje vai chover. Olha aí. Os filhos estão de bom humor. Acho que você terá um pouco mais de sorte. Que bom. Aí, galera, a gente precisa fazer um espantado rápido. Assim que a gente conseguir nível 1 de cultivo, a gente já vai conseguir fazer o espantado. Aí eu quero ver aqueles corvos ali aparecer perto da nossa casinha. Já vamos lá fazer a nossa rotina matinal e diária, que a gente sempre vai lá e pegar a cebolinha. Acostume-se, galera. Pelo menos durante a primavera vai ser isso. Eu vou começar a juntar agora, galera, para o Festival do Ovo. Tem o Festival do Ovo, para quem não sabe, só no festival de lá que vende morango, que eu saiba. Aí, quando a gente pega lá, a gente já planta de uma vez. Aí a gente tem 2 colheitas na estação. Assim, a estação inteira. Não vai ser fácil. É uma cebolinha aqui, Eu planejo conhecer muita pessoa hoje, bastante. Olha, deixa eu ver quem a gente não conhece. Olha, a gente não conhece o George, a Abigail, a Pam, essa daqui que eu esqueci o nome, mas eu sou namorado dela no outro mapa, Harvey. Ué, como é que eu não conheço ele? Aqui, Will. Eu falei com ele, o Elliot, o Demetrius, o Sebastian, a Maru, o Linus e o Mago. Já viram, né? Que vai ser bastante difícil até. Então vamos passar aqui e pegar alguns itens. Eu vou ir lá pra casa e eu vou com vocês quando eu chegar. Aqui, galera, chegamos aqui na cidade. Por isso que é bom sempre olhar óculos quebrados. Eu passei no Deus um dia aí, que eu esqueci qual. Então vamos voltar aqui na praia, que a gente não conheceu o Ellen, nem o Willy. Deixa eu tirar alguns itens aí. Óculos quebrados, joga fora. Fibra e isso, só. Agora vamos recolher os itens da praia. Já a gente vai arrumar essa ponte pra galera. Não se preocupem. Vamos conhecer o Willy. De novo, né? Porque, tipo, na cutscene lá a gente já era pra ter conhecido ele. Enfim. Vamos conhecer o Linus agora. Pra mim, o personagem mais gente boa do jogo é o Linus. Pra mim. Gente, se vocês gostam da Hayley, deixa aí nos comentários.
É sério, eu não suporto a Hailey. Ela é muito chata, velho. Eu acho ela muito chata. Minha irmã joga Stardew Valley também, acha ela muito chata. Nós achamos ela muito chata. Aí não sei se vocês. Então deixa nos comentários. Então vou falar com a gente e volto já. Galera, olha aqui o que eu tô fazendo. Prontinho. Eu fiz 10 sementes de verão exatamente, galera. Porque isso daqui dá coisas do verão. E pro centro comunitário a gente vai precisar, tá certo. A gente pode recolher, mas a gente pode vender isso também. Então isso é muito bom. Eu peguei alguns alhos porós também. Hoje a gente sobe de coleta, galera. Certeza. Então já vamos plantar esses negócios aqui. Tá certo, a gente vai precisar plantar bem mais coisa. Mas por enquanto isso daqui tá ótimo. Então já vamos vender essas coisinhas aqui. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa pra vender. Essa semente. E é só. Deixa eu ficar aqui. Tá certo. Eu vou tirar um dente de alho e vender esses 4. Então a gente vai ganhar pouco dinheiro hoje. Mas a gente vai ganhar pelo menos alguma coisa, né? Então eu já volto com você. Nossa, galera, eu tinha esquecido de voltar o vídeo. Eu já reguei minhas plantas tudo e tô dormindo de novo. Só que tipo, eu só reguei as plantas e é isso. E hoje tem colheita de xilívia. 3, 2, 1. Xablau. Colheitinha, sai daqui, corre. Aí finalmente a gente vai conseguir fazer esse espantalho. Amanhã, no dia 6. Ué. Vinte xerivinhas. Vamos guardar algumas aqui. Não custa nada. Vou dar de presente pra alguém. Abriu a mina, galera. Agora a mina tá lá. A gente vai conseguir entrar agora. Então já vamos regar aqui nas plantinhas. Saúde! Amém. Vamos então pegar as cebolinhas e quando eu chegar lá eu volto com você. Mas antes, vamos receber nossos negocinhos. 100 ouros. Mostra o galinheiro e cria um espantalho. Com prazer. Só que não agora. Vamos vender, vende. Aí galera, a gente tá com 1000 ouros agora. A gente só gastou aqueles 500 lá que a gente tinha. Agora a gente tá aparecendo ali pra mim que a gente não gastou nada. Olha aqui, ó. Aí. Porque realmente, eu não gastei nada. Só indo na batata lá dos 500. Normal, mas enfim. Né? Vamos ver aqui a mulher que fica aqui. Vamos ver o que ela vende.
Carambola é bom, hein? Cenoura subterrânea não, galícia não, vagem não. Eu compraria essa cenoura subterrânea, mas... Ai, que legal esse porquinho. Deve ter bastante cebolinha aqui, porque ontem eu não vim pegar, então deve ter. Não, tô zoando, não acumulou não. Eu acho. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu quero pegar. Não. Então esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e eu fui!